Para, meu irmão. Para. Pega a cruzada aí, vamos embora. Não tem, não tem. Ah, tá do jeitinho que você gosta. Isso. Boa. Sobe, sobe. Essa é a massa. Entra no seu joelho. Desce. Isso aí, tá boa. É isso aí mesmo. Vai pra ele. Vai pra debaixo dele. Vai entrar pra debaixo dele. Sobe, David. Levanta, levanta, levanta. Sobe. Levanta, levanta. Sobe, David. Sai pra fora, joga a bunda pra cá. Deivinho, vambora, Deivinho. Ô, Deivinho, você tem que sacudir ele, Deivinho. Você não pode ficar parado aí embaixo, não. A outra, Deivinho, eu quero a outra. Esgrima a outra coxa dele. Com a mão direita, vambora. Esgrima a outra. Bateria envermelhou aqui, fica atento. Calma, menino, calma. Calça, menino, pode parar com a calça. Calça, menino, pode parar com a calça.